Ai, cara. Tá, olha, velho. Vem. Opa, dupla! Não dá espaço, não! Não dá espaço! É cruz e vai cabecear. Chega lá. Boa! Valeu, tchau. Foi. Boa, já! Ei, gente, vamos! Vamos! Acabou o jogo, não! Calma, tranquilidade. Mexe aí na frente. Boa. Isso, calma. Boa. Trabalha a bola. Foi. Muda o Léo. Bate, bate. Vamos chutar que é gol. Vamos chutar que é gol. Vamos chutar que é gol. Opa, professor! O cara de sola, o cara de sola! Puta que pariu, velho! Professor, de sola! Ele tá... de sola ali, pô! Sola do caralho, de cara! Ei, vamos jogar bola, bota a bola no chão! Aê, pô! Aê, Josimar, chuta no gol, pô! Chuta que é gol, rapaz! Chuta que é gol! Não é goleiro não, pô! O cara não é goleiro não, vamos chutar no gol, rapaz. Não é possível isso não. O cara não é goleiro, pô. Acompanha. Ei! Tem três, pô. Bota a porra do pé na bola, pelo amor de Deus, velho. Roubou, roubou, meu. Valeu, Igor. Foi falta? Ai não, esse cara tá bom. Ai, professor! Prepara um aí, ó. Vem. Já pega aí.
Deu, foi mal. Boa noite.
As pernas não aguentaram, velho. Foi mal, foi mal. Ei, não. Vai! Sete, hoje, é?
Vai. Adalys, não perde viagem não, rapaz! Porra! Pode não. Bora, Fred! Pode não, pode não. Pode não, pra trás. Vai mais, vai mais pro fundo da quadra! Não sai não, porra! Tá bom, né? Não sai assim não, porra! Puxa a troca, porra! Puxa ele, puxa ele! Puxa ele! Pedro! Vamos, vai, vai!
Vai, Felipe, pode! Isso! Eu sou a mulher, aquela puta! Vai, gol! Isso! Vamos! Vamos! Tira!
senhores. O senhor parou. Para, para! O senhor não parou! Aí eu parei! Você não parou, professor! Número 11! Eu tô sendo parou! Bora! Vamos matar o jogo! É feio esse moleque, né, velho? Sem dar o bote. Vai voltar pro Manchester, viu? Vai. Bora. Na frente dele. Domina! Tome! Não sei se não gira, não, velho! Não gira, não! Matheus! Bora, cara! Ei! Tá alto, velho! Voadora, pô! Toda a torcida tem um mês. Vai! Passei, eu acho!